O desafio desse vídeo é completar a edição Kinderovo Minions. Valendo! E aí, pessoal, tudo bem? Como é que vocês estão? Galera, falta 5 Minions pra gente completar essa coleção. Então eu resolvi trazer 3 caixinhas aqui logo. Nós temos 6 unidades, 6 chances pra tirar eles aqui. Então bora lá. Vou apresentar a caixinha aqui. Esses aqui a gente já tirou no primeiro vídeo aqui, que eu trouxe dos Minions aqui pra vocês. E vamos ver se a gente consegue, de repente, tirar os outros pra completar finalmente essa coleção. Eu já vou aproveitar para mostrar um pouco dessa caixinha aqui, é claro. Eu acredito que eu vou abrir todos eles juntos pra gente abrir todos os ovos quase que de uma vez só. E galera, essa caixinha aqui dos Minions, ela é bem bonita. Já simboliza alguns ali que a gente tem. É, por exemplo, esse carinha aqui, ó. A gente acabou tirando ele ali, ó. Ele vem com os olhos ali esbugalhados. A gente não tirou esse daqui que tá na lateral aqui, ó. E nem ele aqui, né? Esse carinha aqui a gente já tirou também. Que é ele que tá aqui, ó. Esse Minion aqui. Eu posso deixar ali. Aqui já tem informações instrucionais, né? E aqui eu já mostrei, né? Basicamente ele não mostra muito aqui sobre a coleção, mas eu já mostrei lá naquele vídeo lá, né? Um pouco sobre ela. Eu também vou estar colocando aqui um print, uma foto com a coleção inteira e marcar aqui pra vocês qual que a gente precisa tirar. Dito isso, galera, vamos lá então, vamos buscar eles. Vou abrir todos os ovos aqui, deixa eu só tirar todos aqui e vou colocar aqui em cima pra gente abrir cada um. Galera, olha o tanto de ovo que tem aqui no nosso cenário. É ovo demais, acabou de vir um amassadinho ali. E é por ele mesmo que eu vou começar, galera. Eu acabei deixando os outros Minions ali de lado, mas no final do vídeo eu trago eles ali com a nossa coleção. Vamos ver se, enfim, completa, né? Então, eu vou deixar todos esses aqui de lado e vou dar um foco melhor para o ovo que a gente vai abrir, que é esse daqui. Então, bora lá. Ele já tem meio pré-aberto, que ele veio meio assim, ó. E já vamos poder identificar qual que a gente vai tirar. Galera, eu sei que pode vir muito repetido, mas aqui tá parecendo ser uma nave. E dessa nave nós temos a variação do Gru. Será que a gente deu essa sorte já no primeiro? Ih, ele tá do outro lado ali, galera. Eu vou virar. É um, é dois, é três e... Ah, não, esqueci que tem um adesivo. Ah, não, o detalhe tá no adesivo. Achei que tava colado já, galera. Ih, mas eu já vi ali. Será que é ela? Se for ela, a gente pula, galera. Mas depois eu monto, né? Pra trazer aqui tudo pra vocês. Mas a gente tirou ela mesmo. Ela mesmo que a gente tirou aqui. É a mulher do Gru, né? A gente tirou ela nessa navezinha e assim foi com o resultado final, galera. E agora os Minions, todos eles vêm com essa espécie de colante, né? No qual a gente pode estar colocando guarda-roupa, armário, enfim. Aqui não dá pra testar muito porque a superfície é reta, né? Mas supondo que tiver até um lugar assim, dá pra colar ele. E se ele não estiver colando muito também, dá pra passar um pouquinho de água e depois secar e ver se ele cola. Mas no geral ele não cola por muito tempo assim, né? Até respondendo perguntas de alguém, de alguns inscritos que perguntaram aí pra mim, ele não cola tanto assim com o tempo, né? Mas quando a gente abre ele, ele cola bastante, olha. Até esse daqui até é difícil de colar, né? Até é difícil de tirar, na verdade, né? Porque ele cola bastante mesmo. Bom, galera, tiramos essa daqui, então eu vou deixar ela ali de lado e já vamos partir pro próximo ovo. E vamos de segundo ovo, galera. Galera, vai ser difícil completar essa coleção, hein? Eu fui bem ousado em falar que a gente vai completar nesse vídeo, mas eu sei como é difícil, galera. Nós já temos muitos, né? Então, pra gente não tirar repetido, vamos ver. É uma outra nave. Será que é o Gru? Eu tô vendo uma fotinha ali, galera. Vocês estão vendo ali, ó? Ih, tiramos o Gru, eu acho. Mas não vou cantar vitória antes, né? Vai que não é. Deixa eu tirar. É ele mesmo. Ah, que legal, galera. Ó, vou mostrar a fotinha aqui pra vocês. Maravilha, finalmente conseguimos a nave dele, então já temos aí um novo que a gente conseguiu tirar aí dessa edição Minions. Vou montar ele aqui pra vocês, mas antes, é claro, eu vou mostrar o manual, já que ele é novo, né? Vou estar mostrando aqui pra vocês. Então ele vem só a navezinha, esse adesivo pra gente estar colando, e esse daqui é o manual. Então aqui é um pouco sobre a coleção. Acredito que todos aí, todos da coleção, eles estão aqui. E agora a gente tirou o Gru, né? E aqui o processo de montagem dele ali. É bem simples, é só colocar realmente o adesivo. E tem uma coisa muito legal que a gente pode fazer com essa nave, que eu vou mostrar logo, logo, após eu colocar o adesivo. Esse daqui fica o resultado dele montado, né? É só realmente colocar o adesivo. E galera, o detalhe que eu queria mostrar pra vocês é que quando eu peguei essa primeira edição, eu não tinha me atentado a esse detalhe aqui, ó. Ele simboliza ali tudo que ele faz, né? Que a gente pode estar colocando em algum lugar, mas ele também dá essa opção aqui, ó. E aí tem a fotinha dela. Eu fiquei me perguntando, mas por que tem a fotinha dela aqui? E agora a gente vai testar junto em primeira mão pra ver se isso funciona, galera. Que é nada mais, nada menos que juntar os dois. E se isso der certo, vai ser bem legal. Vou tentar encaixar o melhor possível aqui.
mais reto possível pra gente ver como é que fica. É, não tá tão reto, mas não tem problema. Só pra gente testar? Galera, olha só. Vira uma mega nave dos dois. Você já sabia dessa? Vocês já sabiam dessa, galera? Eu não sabia. Não achei que fosse ser assim, né? É bom dar uma olhadinha ali um pouco pra eles grudarem mais, né? Mas basicamente aí eles viram uma mega nave. E com os dois ali, um de cada lado, eu achei genial. Dá pra colar um no outro. Bem legal, galera. Bem bacana, bem legal que a gente tirou o Gru, pelo menos não é nenhum repetido. E é claro, tem ainda mais 4 ovos pra gente tirar outros Minions. Vamos lá então, na busca de mais. Maravilha, galera, galera, vamos lá. Vamos lá que a saga continua. Vai ser muito difícil identificar eles, porque eles são muito parecidos, né? Todos são da mesma coloração. Então vamos abrir já pra ver. Vamos tirar ele aqui. E nós não temos esse. Não tínhamos ainda e nós pegamos agora. Legal, já temos mais um. Galera, será que a gente vai realmente conseguir completar? Pra gente conseguir completar agora tem que vir todos diferentes. Porque senão vai ser bem difícil a gente completar nesse vídeo. E, bom, esse daqui é o manual dele. Realmente só encaixa ali. E eles são os mesmos processos, né? Como eu falei, esses minions eles são todos iguais. Então como é bem rápido, eu vou montar aqui com vocês. Ó, basicamente a gente encaixar aqui, ó. E maravilha, ele já vira um colante, né? O qual a gente pode estar colocando em alguma base. E aí ele vai colar, né? E vai ficar assim. E a gente pegou outra variação de Minion. Ó, pra você viu a pressão que dá, né, galera? Ele vem realmente com bastante cola aqui. Quando a gente tira esses Minions, né? E esse aqui é os detalhes dele. Se eu não me engano, é o Kevin. Mas eu posso estar errado, galera. Se eu estiver errado, é só me corrigir aí nos comentários. E ele vem segurando essa arminha aqui. Bem legal. Curti bastante, galera. E é isso. Mais um novo aí pra nossa coleção. Bora então de terceiro ovo, galera. Vamos ver. Vamos ver. Vou abrir aqui com vocês. E vamos tentar ver junto. Aparentemente é Minion também. Agora, se ele é igual ou não, a gente vai descobrir agora. Vamos ver, vamos ver. Ah, não! A gente acabou de tirar esse daqui. Foi o que a gente acabou de tirar. Deixa eu pegar ele ali. É, realmente. Ah não, pegamos o repetido, galera. Bom, não tem problema. Como eu já mostrei ele ali, eu só vou encaixar ele aqui, né? Aí, ó. Maravilha. E aí ele fica assim, bem da hora. E ali tem a basezinha colante. Bom, pegamos o repetido nesse. Vamos partir já pro próximo ovo. Vou deixar ele ali de lado. E vamos pegar esse carinha aqui. Vamos abrir aqui junto. Nossa, esse daqui despedaçou um pouquinho, mas não tem problema. E é uma nave de novo, então provavelmente a gente já tirou, né? Já que já tem duas naves, só tem duas naves, né, nessa edição. E essa nave aqui que a gente tirou foi mais uma do Gru. Mais uma do Gru ali, como tá o sinalzinho ali. Eu vou deixar fechado, já que a gente já tirou essa nave, né? Na verdade, acho que eu vou montar ela pra trazer aqui no final. Mas vamos partir pro último ovo. Galera, aqui vem pelo menos mais um diferente. É bem difícil completar essa coleção, por mais que ela seja pequena, né? Mas vamos ver. Vamos ver. Mais um diferente, vou ficar muito feliz. E não dá pra identificar muito. Mas deixa eu tirar ele aqui. Vamos ver. Deixa eu tirar as peças aqui. E... ah não, nós já tiramos esse carinha aqui também. Ele é bem fácil de montar, na verdade. Ele dá pra montar nas duas variações. Que é esse carinha aqui, ó, galera. A gente já tirou ele. E aí a gente pode deixar ele nessa variação aqui. Deixa eu colocar mais pro meio aqui do cenário. E também na outra variação que a gente pode estar encaixando em cima aqui, ó. A gente encaixa ele aqui em cima e ele fica em outra posição. Mas a gente já acabou tirando ele, galera. Realmente muito difícil completar essa coleção. E galera, pra quem achou que era fácil, realmente é muito difícil completar essa coleção aqui dos Minions. Nós tiramos alguns repetidos aqui e dois novos também, né, que foi o Gru. E esse carinha aqui que a gente acabou tirando dois dele, mas ainda faltou outros pra gente completar, galera. Então a caminhada ainda continua, a gente ainda tem que buscar esses novos. Mas tô bem feliz que a gente conseguiu esses dois novos aqui. E eu consegui mostrar a funcionalidade de colocar ali uma nave na outra, galera. Comenta aí se você gostou e está gostando dessa coleção dos Minions atual, se você gostou do vídeo. E também, galera, mais importante ainda, comenta se você quer um vídeo da minha coleção dos Minions anterior, galera. A coleção anterior era fenomenal, é minha favorita.
queira ou não, ela vinha com personagens dos Minions em cenários diferentes, então eu tenho muitos deles. Se vocês quiserem, é claro, eu posso trazer um compilado com todos os meus Minions. Mas é isso, galera. Eu vejo vocês em um próximo vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado desse. Muito obrigado pela presença de vocês em todos os vídeos. Eu vejo todos os comentários. E é isso aí. Tamo junto demais, galera. Até mais. Tchau, tchau.